tenho aprendido muito e nisso eu tenho conseguido, né, sair das dívidas, organizar minha vida financeira. Hoje em dia eu já criei coragem para poder investir, né? Tenho um projeto do e-book, né, que eu vou lançar agora nas minhas férias. No meu recesso escolar, né? Eu tenho certeza que eu vou bombar, que vai dar certo, vai ser um investimento bacana, uma renda extra boa para mim através da venda dos e-books, né? Então, assim, eu vou dar início, vou dar um pontapé. Então, assim, me fez avançar em vários aspectos. Eu posso falar que hoje em dia eu tenho, assim, uma estabilidade garantida.